Olá, seja bem-vindo a mais uma mensagem do nosso canal. É um prazer tê-lo aqui. E hoje a mensagem que eu venho trazer para você é cultivando um negócio sobre a chuva de bênçãos divina. E o texto bíblico base que nós vamos usar para isso é Gênesis 2, capítulo 5, onde Deus, através da sua palavra, ele nos conta ali a origem da humanidade. E a palavra de Deus diz assim: Gênesis 2, capítulo 5, ainda não tinha brotado nenhum arbusto no campo e nenhuma planta havia germinado, porque Deus ainda não tinha feito chover sobre a terra e também não havia homem para cultivar o solo. Então, o texto base que nós vamos usar é esse. É um texto que nos mostra alguns pontos de reflexão para que a gente possa aplicar isso nas nossas empresas e também na nossa jornada de fé, né? Porque muitas vezes a gente encontra frente de empreendimentos, né? Seja ele negócios, projetos ou iniciativas ali pessoais que a gente tem no nosso dia a dia, casamento e tudo mais. E nesse caminho, Deus ele oferece uma perspectiva muito boa sobre essa palavra. Como eu havia dito, em Gênesis capítulo 2, versículo 5, nos conta que antes de haver qualquer planta no campo ou qualquer tipo de erva brotar, por quê? Porque o Senhor ainda não tinha feito chover, ou seja, o Senhor ainda não tinha feito chover sobre a terra e não havia homem para lavar o solo. É isso que a palavra nos diz, que ainda não, se a gente parar para ver o contexto mesmo, nos conta que antes de haver qualquer planta no campo, de qualquer erva brotar, ou seja, qualquer árvore ou qualquer outra coisa, né? Por que isso não aconteceu? Porque Deus ele não tinha feito chover sobre a terra e não havia homem para lavar o solo, certo? E essa passagem ela nos ensina que para que haja crescimento e frutificação, a gente precisa tanto da bênção divina quanto do nosso trabalho humano, certo? E isso é muito importante. Assim, o que a gente pode entender, o que a gente pode aplicar sobre isso? Bem, vamos trabalhar numa lógica aqui humana. A gente tem uma empresa e essa empresa ela precisa frutificar, certo? Ou seja, Deus ele nos dá uma palavra. Ele não vai te dar a empresa pronta na mão. Ele vai te dar uma palavra sobre aquela empresa. Assim como ele me deu a minha palavra há 7 anos atrás. Ele falou, eu vou fazer você um empreendedor. Eu não sabia qual era o ramo que eu ia atuar, o que a minha empresa iria se tornar. Então, lá atrás, quando eu trabalhava na feira com meu tio em São Paulo, eu tinha esse anseio de ter o meu próprio negócio, né? Então, se você tem um anseio de ter o seu próprio negócio, às vezes é Deus colocando isso em seu coração, esse sentimento para que você possa se deslocar, né? E gerenciar essa expectativa que Ele colocou em seu coração para que você possa avançar. Só que muitas das pessoas, elas esperam que algo já venha pronto, né? Assim como Deus falou para Abraão, sai da sua casa e da sua parentela, né? E vai para uma terra que eu ainda vou te mostrar. Você não vai ter esse acesso direto. Você não vai saber o que como vai ser, né? E Mark Zuckerberg, ele também nos dá aí uma direção bem importante sobre empreendedorismo, que nenhum negócio ele é claro inicialmente. O projeto vai se tornando claro, vai se transformando ao longo do tempo. Então, ele vai tomando a sua própria direção, né? Então, nada vai vir claro. E às vezes você está com esse sentimento de querer empreender, assim como eu estava lá na feira, lá atrás, só que sem a direção. Então, como que aconteceu na minha vida? Eu trabalhava na feira com meu tio, né? De quarta, sexta, sábado e domingo. Então, eu tinha segunda, terça e quinta livre. Então, depois de 1 ano, 2 anos ali trabalhando na feira, eu via que não era aquilo que eu queria para minha vida. Então, eu falei assim, eu preciso fazer algo diferente. A minha mãe tendo o CRC, eu falei assim, eu vou trabalhar num escritório de contabilidade, vou usar o CRC dela e vou empreender para abrir um escritório de contabilidade.
Essa era a minha ideia, né? Só que colocando isso em prática, eu não consegui um emprego, porque eu precisaria de um trabalho para aprender. Só que eu não ia conseguir porque eu não tinha experiência. E quem iria me contratar sem faculdade, sem nada? Então foi quando tive a ideia de trabalhar de forma gratuita. Ou seja, os dias que eu tinha livre, de segunda, terça e quinta, eu ia trabalhar de forma gratuita em um escritório de contabilidade que abriu as portas para mim. Então, eu fui pedir emprego, ele me recusou, ele falou que não dava naquele momento e tá tudo bem. E eu voltei no outro dia falando que eu tinha esses dias livres e que eu iria trabalhar para ele de graça, que ele não precisaria me pagar nada. A única coisa que ele precisaria fornecer para mim era uma mesa, eu mesmo ia levar o computador e trabalho, ou seja, eu ia trabalhar de graça. Eu precisaria que pessoas me ensinassem a fazer o trabalho, eu ia ser um funcionário de forma gratuita. E ali começou a minha jornada, sem eu perceber hoje, 7 anos depois, que aquilo seria parte inicial do meu treinamento, né? Ou seja, eu iria aprender a gerenciar um escritório de contabilidade, eu ia aprender a abrir empresa, fechar empresa, alterar, administrar empresas. Então ali, um escritório de contabilidade grande que rodava em torno de 1.000 CNPJs, eu tive contato com todos os tipos de CNPJ, o que me abriu uma visão muito boa. Por quê? Porque eu aprendi a dominar e a entender como funciona cada negócio, seja ele comércio, serviço, indústria, né? E isso foi muito importante para me trazer até aqui. Só que o que eu não sabia é que era Deus que estava me treinando naquele projeto, né? E ali foi onde começou a minha jornada empreendedora, foi aonde eu comecei a ter clientes. Deus foi colocando clientes sobre para mim cuidar, né? Ou seja, Deus me deu aquele solo, né? E eu precisei arar aquele solo, como a palavra dele diz. E também não havia homem para cultivar o solo. Ou seja, nesse momento aqui, Deus ele ativou o homem para cultivar aquele solo, aquela plantação. E esse homem era eu, certo? E a partir disso, ele começou a fazer o quê? Começou a chover, né? Não chuvas de bênçãos já, mas de leve, devagarzinho, porque eu também não estava pronto para ter vários clientes, né? Então ele foi me dando depois ele colocou outro, ou seja, se a gente for fazer uma analogia com uma chuva, não seria uma tempestade de bênção, né? Como pode ser hoje, mas naquela época uma garoa de leve, aquela brisinha de chuva, sabe? Que vem e passa, aí fica sem chover e depois vai indo. Então, naquela época, ele foi fazendo isso comigo. E aí eu fui crescendo na empresa, fui construindo o meu negócio, fui aprendendo a administrar, aí foi aumentando, fui dando outros clientes, e aí eu fui construindo o meu negócio enquanto eu aprendia, né? Então, naquele momento que eu trabalhava de graça, eles viram potencial em mim e me contrataram. Então, agora eu não estava recebendo para trabalhar, eu estava sendo pago para aprender. Essa era a mentalidade que eu tinha, né? Eu não tinha arrumado um emprego, eu trabalhava de graça para aprender. E agora eles me contrataram, eu estava agora, nesse momento, sendo pago para aprender, ou seja, para continuar fazendo aquilo que eu queria. Isso para mim foi um avanço muito grande, mas eu ainda assim continuava trabalhando na feira de final de semana. Então, foi por muito tempo que eu trabalhava de domingo a domingo. Foi muito cansativo, mas valeu a pena. Até o momento em que eu aprendo a fazer isso, eu viro gerente desse escritório, né? E Deus me tira daquela cidade de São Paulo, onde eu nasci, e me traz para uma cidade onde Ele vai me preparar emocionalmente, onde eu vou conhecer mais a Deus, né? Onde Ele vai agora preparar o solo do meu coração para recepcionar aquilo que Deus tem preparado para gente e para mim. Então, aonde eu quero chegar com isso? Eu quero chegar com isso mostrando para você que Deus ele não vai te dar algo pronto. Deus ele não vai te dar algo pronto já. Você vai receber, fazer o download do céu para a terra amanhã. Não. Ele vai te dar a palavra e você tem que agir sobre essa palavra, sobre a fé dessa palavra. Ou seja, ele vai te dar o solo, certo? Por quê? Porque a palavra de Deus diz assim: e também não havia homem para cultivar o solo. Ou seja, Deus ele tem uma empresa para você, certo? Vamos partir do princípio zero aqui. Deus ele tem um negócio para você, ele já te deu a palavra. E aí ele não tem o homem para cultivar o solo, tá?
Então, o solo é a empresa. Aí ele te dá a palavra. Você age sobre essa palavra, você começa a cultivar o solo. O que é cultivar o solo na área empreendedorismo? É você abrir o seu CNPJ, é você construir um site, é você preparar os canais de bênção que Deus tem para você, para que ele conecte isso. Ou seja, você que vai ser um empreendedor ou quer ser um empreendedor. Quais são os primeiros passos para você começar a empreender? Você precisa primeiro criar um produto ou um serviço, certo? Ou seja, um produto, no caso de você ser uma empresa de comércio, você tem uma loja de doce ou você vai vender alguma coisa, roupa, isso é um produto. Agora, você também pode ter uma empresa de serviço ou uma indústria, né? Industrializar produtos, criar produtos e depois vender esses produtos. Agora, se você vai prestar serviço, você cria um serviço que você vai prestar. No meu caso, hoje, eu sou uma empresa de tecnologia, nós somos um órgão regulamentador de robô. Então, nós desenvolvemos softwares, robôs de investimento, nós ensinamos isso, nós temos um EAD hoje, né? A gente cria um produtor de robô do zero, né? Ou seja, a gente abre uma empresa para ele, por isso, da contabilidade lá atrás, aonde iniciou o meu processo, ou seja, tudo no final, depois de 7 anos, a engrenagem começa a encaixar. O problema é você suportar, viver com o básico do básico nesse período. Comigo, foi ali em torno de 5 a 6 anos. A partir do 6º ano foi onde eu comecei a entender melhor aquilo que Deus tinha para mim, então começou a encaixar e aí eu comecei a prosperar mais, certo? E prosperidade não tem nada a ver com dinheiro, prosperidade tem a ver com tudo aquilo que você precisa para cumprir o seu propósito, certo? Você ter uma empresa, você criar os canais de bênção, né? Então, para você iniciar isso, você precisa criar esses canais de bênção. Por quê? Porque Deus ele pode agir na sua vida a qualquer momento. Só que você precisa criar esses canais, ou seja, deixar expostos meios de comunicação para que Deus envie o seu cliente, para que Deus envie a chuva para o seu solo. Se você não tem um solo estruturado, aquela chuva não vai chegar, porque Deus é o dono de tudo, Ele que faz chover, é Ele que dá o solo. Então, o seu trabalho como empreendedor inicial é preparar o seu solo, ter a fé que Deus te deu essa palavra, e preparar o solo. O que é preparar o solo? Vai abrir empresa, você vai se aprender a como ser um empresário, como estruturar isso, você já não vai saber isso de cara, então vai ser por meio de tentativa e erros, ou você vai aprender com outros empreendedores, é o que eu estou tentando fazer aqui com você. Então, você abriu essa empresa, próximo passo, criar um site daquela empresa. Você pode criar um site hoje de forma gratuita na internet. Você pode aprender a como ter uma empresa básica, criar uma mídia social, né? Ou seja, Instagram, Facebook. Você está criando, preparando o seu solo, certo? Para quê? Para que Deus consiga te conectar aquela pessoa que vai ser seu cliente ao seu negócio. Só que para ele fazer isso, ele precisa de um meio de comunicação. Como que as pessoas vão te achar no meio empreendedor? Se você é um engenheiro, se você é um filmmaker, qual é a sua área de atuação e quais são os meios de comunicação que você precisa abrir os canais de comunicação com Deus para que Ele mande os seus clientes. Então isso é preparar o solo, certo? Mas você, além de você preparar o solo, né, você precisa ter essa diligência e responsabilidade com o seu negócio. Você precisa entender como o seu negócio funciona, você precisa estudar o seu negócio, quais são os impostos que você paga, quais são a parte estrutural do seu modelo de negócio, quem são os players do seu mercado, para que você possa fazer uma comparação com quem está já funcionando, com quem está dando certo, certo? E você tentar trazer algo correlacionado a isso. Então você precisa fazer isso e você não pode, de forma alguma, esperar pela chuva das oportunidades. Você precisa, de fato, preparar o solo para que a chuva venha. Senão a chuva não vai vir. A chuva não vai vir se você não preparar o seu solo, certo? E você precisa entender a sua dependência de Deus. Porque uma vez que Deus te deu a empresa que é dele, o solo é dele, a chuva é dele, ou seja, os clientes é dele. A empresa é o solo, a chuva são os clientes. Tudo é dele. Então você precisa
reconhecer que apesar de você preparar o solo, tá? Apesar de você preparar o solo, você tem que entender que a dependência é 100% dele. É ele quem manda o cliente, é ele que pode mudar a sua vida do dia para a noite. E conforme você vai avançando no preparo do seu solo, você tem que entender que existe um delta T, ou seja, existe uma variação no tempo para que você se prepare, para que você aprenda sobre o seu negócio. Então, você precisa estudar sobre aquilo. E durante esse tempo, você pode cair no momento de ter pensamentos de ingratidão, né? Porque você está vivendo com pouco. Você está vivendo com o básico do básico. Só que você não entende que é através do básico que Deus vai te dar muito. A palavra de Deus fala, seja fiel no pouco que eu te colocarei sobre o muito. Então, o terceiro ponto, que é a gratidão e a generosidade, é extremamente importante para que você possa se deslocar nessa variação de tempo e entender que você está num processo de aprendizado, parar de olhar e se comparar com as outras pessoas que já chegaram lá, parar de se comparar o seu bastidor com o palco dela, porque ela também por algum momento passou por aquilo. Não tem como você iniciar um negócio sem passar pelo tempo da preparação. Sabe? Seria muita imprudência de Deus, e Ele é uma pessoa prudente, Ele é o Deus de toda sabedoria, te dar algo sem você estar preparado. Você provavelmente vai perder aquilo. Você não vai suportar aquilo. Então você precisa se preparar, você precisa arar o seu solo da sua empresa. E como fazer isso, Vitor? Vou repetir, você precisa criar canais de comunicação para que Deus envie. Não importa de onde isso vai vir ou como Deus vai fazer, isso não cabe a você. A chuva é com Ele. O momento que vai chover é com Ele. Entende? E Ele vai te dar o básico para quê? Para que você sobreviva, e porque Deus sustenta a palavra que Ele dá para você. Ele vai sustentar. Ele sustenta aquilo. Eu posso garantir isso para você. O básico nunca vai faltar para você. Nunca. Em alguns momentos, você vai sim, preciso pagar a conta amanhã. Talvez esse dinheiro não chegue amanhã, chegue na semana que vem. Mas é nesse período que você precisa manter sua fé. Acreditar na palavra que Deus trouxe para você. Porque a sua conta é amanhã. O dinheiro vai chegar amanhã? Para mim, muitas vezes não chegou. Mas depois de 3, 4 dias chegava. Só que nesse período eu precisava ser grato e continuar com a generosidade. Ou seja, fazendo aquilo que eu sempre fiz, tá? Muitas pessoas criticavam eu pelo meu modelo de negócio, que era o quê? Trabalhar com código-fonte aberto. Ou seja, entregar sistemas gratuitos. Ou seja, eu abria os códigos, eu ensinava os códigos. E por muito tempo eu fiz isso. Eu sempre entreguei isso. Só que é isso hoje, em tese, que faz o meu negócio prosperar. Por quê? Porque eu fui grato a Deus e fui generoso. Porque o seu negócio ele não pode ser só através de lucratividade. Ele precisa ter um ponto de inflexão ali para que você possa ser generoso através do seu negócio. Se você faz consultoria, cria alguns vídeos de consultoria gratuita, ensina as pessoas a empreender em cima disso. Se você tem produtos, ensina as pessoas a criar talvez aquele produto. Ou seja, ser generoso. Jesus diz que é melhor dar do que receber. Só que a matemática de Deus é totalmente diferente da nossa. Quando a gente é generoso e a gente é grato, algo acontece. A gente está aplicando princípios que Deus estabeleceu através do algoritmo. Como eu sou da área de programação, eu sou um programador, vamos falar agora da área de programação. Como que um software trabalha? Eu programo ele para que quando aquilo acontece, algo seja executado, certo? Então, quando eu pratico a gratidão e a generosidade, quando eu pratico exatamente o que Deus está dizendo, quando eu cultivo o solo, certo? Eu crio os canais de comunicação, eu sou grato àquilo que Deus me deu e eu sou generoso, programaticamente falando, eu estou ativando princípios
que vai executar algo. Alguma coisa vai ser executada, vai ter um efeito e um resultado quando eu pratico esses princípios. Então, algo acontece. Só que não é amanhã que vai acontecer. Não é você fez hoje que vai acontecer amanhã. Não é porque eu estou pregando hoje, que eu estou evangelizando você hoje, através do meu ministério que Deus me deu, que esse ministério vai bombar amanhã. Pode acontecer? Pode. Pode acontecer. Só que não aconteceu porque eu fiz hoje e aconteceu amanhã. Foi porque eu comecei há 7 anos a ser treinado para isso. Há 7 anos atrás. Só que as pessoas, muitas vezes, elas não dão esse tempo para que elas cultivem o solo, para que a semente que ela plante, ela crie raiz para baixo primeiro, para depois começar a aparecer a raiz para cima. Elas não dão esse tempo, elas acham que vai ser amanhã, mas não vai, infelizmente não vai. Primeiro você precisa passar por esse processo, por esse plantio. Então, para a gente poder receber chuvas de bênçãos de Deus, clientes a rodo, muitos clientes, a gente precisa cultivar o solo. A gente precisa criar os canais de comunicação para que Deus entregue isso para a gente. E você fazendo isso, dando o tempo do treinamento, o próprio Deus que te treina, você é treinado na sua rotina diária. Você não percebe, mas é a sua rotina diária que está treinando você. Deus, ele tem esse poder de você estar sendo treinado sem perceber. E lá na frente as coisas vão conectar. A palavra de Deus também diz, vocês hoje não entendem o que eu faço, mas logo amanhã entenderão. Então, essa é a mensagem que eu queria trazer para você. Cultive o seu solo para que as chuvas de bênçãos de Deus venham até o seu negócio, ou até a sua vida, ou até o seu casamento. Um grande abraço, paz e prosperidade.